Hoje é 9 de novembro de 2017. Eu estou aqui na passarela da Avenida Anhanguera, chegada da Avenida Salim Farah Maluf. A CET publicou ontem no Twitter, dia 8, que diminuiu 23% o número de autuações por radar eletrônico na Avenida Salim Farah Maluf. Aí eles imputaram essa diminuição, o aumento da segurança, que a sinalização é para ajudar o motorista. É mentira. Eu estou aqui hoje para mostrar para vocês que o que eles falaram é mentira. O motivo da redução das autuações é esse aí que vocês estão vendo. Congestionamento das 9 da manhã às 17, que é o horário liberado para os caminhões trafegarem, é isso aí que vocês estão vendo. Você gasta quase uma hora para percorrer 4, 5 quilômetros. Aí você não consegue passar dos 20 km por hora. Como é que você vai ser autuado? Aí diminui o número de multas mesmo. Aí, travestido de segurança, eles passam o tempo inteiro planejando novas modalidades de multas. Aí inventaram a média da velocidade. Já que você não vai mais cometer infração porque você não consegue alcançar a velocidade, o que que eles fazem? Eles inventam uma nova modalidade para multar o motorista. Isso aí que vocês estão vendo, ó, eles não vêm aqui, eles não ajudam. Os cruzamentos ficam praticamente fechados o dia inteiro, porque os caminhões avançam o farol, muitos deles estão com as placas adulteradas. 60% desses caminhões estão com escapamento adulterado, produz um barulho ensurdecedor terrível. Os moradores estão morrendo aqui doentes, o comércio está falindo. E é isso aí que vocês estão vendo. Isso aqui é o motivo da diminuição das autuações da Salim Farah Maluf. Não é o que o radar eletrônico está lá, não. É porque o motorista não consegue passar dos 20 por hora. Vocês estão vendo aí essa situação o dia inteiro aqui na Vila Prudente. A poluição terrível, um barulho ensurdecedor. Olha lá, caminhão adultera o escapamento, o barulho ultrapassa os 100 decibéis. Nenhum ser humano suporta um barulho desse 8 horas por dia e à noite. É dia e noite isso aí que vocês estão vendo.